Você prometeu que a sua casa ia ficar bonita no final do ano. Tá preocupado com condição de pagamento? Você já se antecipou com promoção Papai Noel. Isso mesmo. Você quer pagar no chequinho pro dia 20 do 11 e 20 do 12 em toda a linha aqui. Vamos começar aqui com uma super promoção? Eucaflor, piso laminado com 10 anos de garantia, R$34,90 o metro quadrado colocado. E é um preço bom se preferir em 4 vezes sem juros acima de R$500, ganha? Um par de ingressos pra assistir Chitãozinho, Chororó, Casa Nova no final do ano e um showzinho pra comemorar. Rua Tuiuti, 2584, telefone? 6676-3747. É Challenger 1. Ótimo atendimento.